E aí, turma, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Aqui quem fala com vocês é o Capitão Boeing, do canal do Capitão Boeing, o seu canal de simulações de jogos pesados. Seguinte, nós já estamos aqui em Joinville para estar tendo um pedido do canal Rotas do Brasil. Ele pede uma rota de Joinville a Santa Maria, com paradas em Jaraguá do Sul, Blumenau, Rio do Sul, Lages, Vacaria, Caxias do Sul, Bento Gonçalves, Lajeados e Santa Cruz do Sul. Então essa vai ser a nossa rota aí com essas paradas aí. Ele pede na empresa ViaSul com paradiso New G7 1900DD Scania. Aqui na observação do mapa ele pede qualquer um, no caso que vamos estar fazendo o mapa A, onde tem a rota certinho para a gente estar fazendo o nosso trabalho de hoje. E ali ele deixa o link com a imagem do o ônibus que ele quer que faz aí. E aqui no salve salve ele já divulga o seu, divulga aí o meu canal, capitão, para dar uma força. Salve para todos do canal, valeu. Eu não consegui encontrar o canal até o momento da gravação. Vamos ver aqui, qualquer coisa deixa a descrição do vídeo. Mas se não tiver aí o canal Rotas, eu deixo o link aí na descrição do vídeo quando você estiver vendo o seu pedido de viagem aí, tá certo, mano? É isso aí. Esse é o nosso pedido de rota de hoje, mano. O mod de ônibus que nós estamos usando aqui hoje é o Paradiso 1800DD 6x2 Scania da CD3D Shop, mod pago. Caso tenha interesse em adquirir o mod, na descrição do vídeo tem que você estar acessando lá o site do desenvolvedor e você está fazendo a compra do mod. O mapa A é um mapa gratuito, mas tem algumas assinaturas lá pagas, se você tiver interesse, tá? Mas ele é gratuito. Agora está imposto o pessoal do Rotas Brasil. Se você quiser fazer a assinatura lá embaixo gratuitamente, na descrição do vídeo também vai estar aí para você estar acessando lá o site. Então é isso, turma. Essa é a nossa rota de hoje. Já peço a vocês para já deixar o seu like, se inscrever e ativar as notificações. Ajuda demais, eu agradeço muito. Então é isso, turma. Vamos nessa nossa base de hoje. Capitão Boeing de todos, uma boa viagem em segurança. Mas não se esqueça, turma. Um salve salve do Capitão Boeing e uma dica importantíssima. Use sempre o cinto de segurança. Mestre, uma boa viagem para vocês aí. Atenção, senhores passageiros, para os próximos embarques saindo de Joinville, Viação Catarinense, Viação Eucatur, Viação ViaSul, Viação Brasil Sul, Viação Planalto. Viação Penha, Viação Santo Anjo e Viação Santa Cruz tenham em mãos bilhetes e documentos com foto para embarque e não esqueçam de verificar horário de embarque. Tenham todos uma boa viagem e obrigado.
Thank you.
Thank you.
Thank you.